Tyson Freda Barcelos. Tyson, primeiro que é um prazer falar contigo. Muito obrigado por receber a Rádio Colorada e falar conosco hoje. Vamos, que não sejam umas perguntas muito difíceis. Mas estamos aí, cara. Eu que agradeço pelo convite e estamos presentes. Não, não, vamos facilitar aqui para ficar tranquilo para ti. E, Tyson, eu queria já começar fazendo a primeira pergunta, que é sobre um Tyson diferente, né? Tu sai do Internacional como um cara com uma característica diferente, né? Sendo aquele ponta, tu já falou sobre isso desde a tua chegada do Internacional, e volta para o Inter, como hoje em dia eles falam sobre esse playmaker, né? Que tu aprendeu na Europa, sendo mais esse camisa 10, o cara atrás do atacante, com características um pouco diferentes. O que que tu acha que mudou mais do Tyson de 2010, do Tyson de 2009, para esse Tyson de 2021? Cara, te digo mais pela experiência, né, cara? Ganhei muita experiência jogando fora. Esses 11 anos de Ucrânia me fez ser uma pessoa diferente, me fez ler mais o jogo, me fez pensar diferente em algumas coisas. Então, quando eu saí daqui, eu era um ponta, voltava e podia correr naquela alegria toda. Hoje ainda corro bastante, graças a Deus, ainda não perdi isso, né, cara? Mas sou um jogador que penso mais em dar uma assistência hoje do que chutar no gol. Penso mais em servir meus companheiros. Penso mais em ser aquela referência do meio-campo, né? Junto de estar pelo meio-campo. Aprendi muito isso lá no Shakhtar, quando eu jogava, porque eu jogava lá já de meia. Então, isso conta mais foi a experiência que eu ganhei lá fora. E Tyson, prazer imenso falar contigo. É interessante que a gente lembra que quando tu sai, é um momento que o futebol mundial todo está começando a jogar sempre com um atacante, né? As duplas de ataque acabaram muito, 4-2-3-1, 4-1-4-1, enfim. E agora a gente vê um movimento de voltar a ter dois atacantes, e algo que a gente percebe na torcida é que tu talvez tenha formado uma das últimas grandes duplas de ataque, que era Tyson e Neymar, e agora a gente vê uma dupla muito interessante, que é Tyson e Yuri. O torcedor está autorizado a comparar, está autorizado a trazer essas boas lembranças de 2009 para a dupla que está sendo formada hoje? Cara, eu não costumo a comparar jogador, entendeu? Mas que eu tive uma dupla com o Neymar que foi. A dupla foi diferente, velho. O Neil era muito diferente jogando bola, velho. O Neil pensava, ele já sabia o que eu ia fazer antes de eu tacar a bola, ele já sabia o meu movimento, eu já sabia o movimento dele. Então o Neil era bem diferente nesse aspecto. Quando eu cheguei aqui no clube, meus primeiros treinos, eu olhei pro Yuri e me lembrei do Nilmar, cara. Até hoje eu falo com ele, eu brinco com ele muito disso aí, sabe? O Yuri é um jovem, velho, 20 anos, velho. Tem muito para evoluir, já tá mostrando tudo isso na carreira dele. É um menino que trabalha bastante, é um menino que foca no seu trabalho, que quer vencer. Isso é muito importante. Eu vejo também as pessoas falando, né, que tinha o Tyson e o Nilmar e agora tem o Tyson e o Yuri. Eu fico feliz, cara. Mas espero que o Yuri seja o Yuri também, né, cara? Que isso é muito importante. Ele pode até querer se inspirar no Neymar, porque o Neymar é craque, velho. O Neil não era sem palavra o que o Neymar fez no clube. Foi meu companheiro de ataque, que eu sinto uma saudade imensa dele, né, cara? E eu podendo estar com o Yuri no meu dia a dia, me lembra muito o Neymar, cara. O que o Yuri faz as diagonal que nem o Neymar fazia. O Yuri é muito rápido, então a gente. O Yuri podendo ajudar o Internacional e podendo fazer os gols que ele vem fazendo, eu torço muito por isso. Então a gente tá aqui para ajudar o nosso clube, né, cara? Tá aqui para ajudar o Inter. E o que é mais importante, que a gente tenha muita felicidade em poder ajudar o torcedor colorado. O Yuri tenha muita felicidade de ser o artilheiro do Campeonato Brasileiro. Torço muito por ele, que eu vejo o dia a dia dele. Então quero que o Yuri seja um novo Nilmar. Posso até passar o Nilmar também. O Nilmar deve pensar a mesma coisa. Então a gente quer que o Yuri. É difícil segurar jogador assim, né, cara? É muito difícil segurar jogador nesse momento, mas para mim o Yuri poderia ficar mais tempo no Internacional. Tyson, uma alegria gigantesca estar aqui conversando contigo no Clube do Povo, na nossa casa. E aí eu começo a buscar memórias, né? Não lembro da tua chegada ao Internacional nas categorias de base em 2005, mas lembro muito bem da tua estreia no profissional. E eu estava como repórter lá no Estádio do Canindé, em São Paulo. E claro, cara, que eu não imaginava que eu estava, naquele momento, vendo uma estreia histórica de um dos maiores jogadores da história moderna do Internacional no time profissional.
Tu tinha dimensão do tamanho que tu poderia chegar dentro da história do Inter? Em algum momento tu imaginasse isso? E quando que te deu um start que tu tinha deixado de ser um bom jogador, um grande jogador, para ser um dos gigantes de um dos maiores clubes do mundo? Prazer imenso falar contigo, cara. Prazer é todo meu, cara. Fico feliz em te ver novamente. E, cara, às vezes, quando eu voltei pro Internacional agora, saídas assim pra rua, a ficha não tinha caído ainda, né? Que eu saí daqui, tipo, eu saí sendo campeão da Libertadores, Sul-Americano e tudo, mas saí, não saí sendo um ídolo da torcida, entendeu? Não saí sendo o que eu sou hoje para muitos colorados, entendeu? Isso aí é motivo de orgulho para mim. É motivo que eu chego em casa todos os dias, eu agradeço, cara, pelo carinho do torcedor que tem por mim. Sei que você é cobrado, isso aí é normal do futebol, cara. E eu até aceito as cobranças, porque as cobranças me fazem ser melhor no meu dia a dia, me faz eu querer trabalhar, me faz eu querer mostrar cada vez mais. Às vezes há pessoas, tem pessoas na rua que ficam comparando jogador com jogador, eu não gosto dessas comparações, porque eu nunca vou ser um D'Alessandro, ninguém vai ser um D'Alessandro, ninguém vai ser o Fernando, ninguém vai ser um Yarley da vida, eu quero ser eu, cara. Eu quero ser o Tyson, eu quero mostrar o meu trabalho. E fico feliz por ter me tornado essa pessoa, entendeu? Trabalhei muito para ser isso aí hoje, velho. Ser exemplo para muitas pessoas, para ser exemplo para os meninos da base, que eu saí da base também do Internacional. Então, quero ser esse exemplo para eles, mas também não quero ser muitos torcedores, sabe? Assim, às vezes comparam, D'Alessandro, isso, aquilo. Cara, D'Alessandro é o D'Alessandro, cara. D'Alessandro é. Não tem como comparar o Tyson com o D'Alessandro. Eu nem quero que compare isso, cara. Até peço. Por favor, não compare isso aí, velho. Não compare porque. O D'Alessandro é o D'Alessandro, cara. Então, eu tô muito feliz em poder estar voltando, que nem tu falou, voltando ao meu clube, voltando a receber esse carinho. Espero poder ajudar o Inter, velho, a voltar de novo a disputar grandes coisas. Minha intenção é essa. Tenho muita vontade de poder voltar a disputar uma final de campeonato, de poder disputar títulos novamente com esse clube aqui, velho. Eu vim para isso. Não tenho medo de falar e nunca vou esconder a minha vontade de disputar coisas grandes no Internacional. Então, tô feliz. Espero poder contribuir todo o carinho que o torcedor colorado tem por mim dentro do campo. E, Tyson, justamente sobre isso, né? Até parece que a gente passou o roteiro antes, porque tua resposta é justamente o que eu ia te perguntar agora. Essa questão do Tyson ser o Tyson, de tu ter as tuas próprias características, de não te comparar a ninguém e principalmente de ajudar o Internacional, tu tá se tornando um símbolo para outras pessoas, principalmente depois da tua passagem da Europa, de tudo que tu passou lá. Tu faz o gol pelo Internacional nos jogos mais importantes da temporada e a tua comemoração é aquela comemoração antirracista, que foi o que tu passou por lá. A gente já vê tu acompanhando os jogos das gurias coloradas, gritando como se fosse torcedor, que a gente acompanha na arquibancada. Tu vai nos jogos dos guris da base do Sub-17, acompanhou a reinauguração do CT Alvorada do Sub-20. Como é que está sendo essa nova experiência, né? Porque tu sai em 2010 sendo um cara que busca referência e hoje tu é uma. Cara, eu quando eu estava na base, eu ficava muito feliz, entendeu? Por exemplo, quando eu baixava da concentração e ia olhar os treinos, que antes era aqui no Beira-Rio, né, no suplementar ali, no Campo A. E eu ficava olhando e via ali Tinga, via Fernando, via Yarley, via aqueles caras tudo, via treinando, e eu pensava, pô, cara, um dia eu quero estar ali, cara. Um dia eu quero poder estar ali. Eles passavam, me cumprimentavam, e eu ficava muito feliz, e eu sei que os meninos da categoria de base devem sentir isso, entendeu? Eu olhar um jogo da categoria de base, eles devem pensar, pô, o Tyson tá aí, velho. Um dia eu quero me tornar o que o Tyson é hoje. Quero poder ir pra Europa, jogar na Europa, eu quero poder jogar uma Champions League, quero poder ajudar minha família, quero poder ser um cara diferente. Então, eu todo tempo que eu tiver livre e tiver jogo, eu vou estar sempre presente, entendeu? Até no futebol feminino, que a gente vê, às vezes, um pouco de preconceito, entendeu?
no futebol feminino não vê tanta força que as meninas precisam, porque as meninas precisam de força também. E eu, quando puder ver esses jogos assim, eu vou estar presente. Na inauguração do CT eu fui, porque eu tive também numa categoria de base, eu sei como é que é aquilo lá. Então, cara, como eu falei antes, eu tô muito feliz, cara, de poder ter me tornado essa pessoa melhor, entendeu? Ter ganhado muita experiência na minha vida. Às vezes, quando eu saí daqui, eu saí um moleque, dava muita bola para as coisas que aconteciam ao meu redor. Hoje em dia já eu olho com mais atenção, que às vezes tu fica ainda chateado, entendeu? Mas aí tu pensa duas, três vezes antes de responder alguém. Então, tô bem ciente das coisas que eu tenho que fazer pelo clube. Tô bem ciente do que o clube faz por mim também, torcedor colorado faz por mim. Então, minha cabeça tá totalmente diferente daquele menino que saiu de 2010. E essa felicidade, óbvio, dos jogadores da base é o principal, mas todo mundo, a gente de te receber aqui está muito feliz, o torcedor está muito feliz de ter aqui, mas eu tenho certeza que talvez a maior felicidade de todas seja da família, né? Tyson voltou a ficar aqui na capital gaúcha, no estado que vive. Como é que está sendo também, falando do extracampo, voltar a estar perto de todo mundo? Eu imagino que até para saber quem vem no jogo torcer para o Tyson em dia de público, já deve estar começando a ter discussão na família. Tem um lugar para a esposa, para a dona Rosângela. Deve ser complicado isso aí, mas um carinho muito bom de estar assim próximo, né? Cara, é algo totalmente diferente, entendeu? Minha mãe continua a mesma. Alguns jogos ela ainda acelera um pouco o coração, fica um pouco nervosa de tudo, né? Porque eu pensei que ela já está mais acostumada, mas ela continua a mesma mãe, não fica sentada, fica caminhando para um lado e para o outro, para um lado e para o outro. E eu podendo estar perto dela, cara, nesse momento, do meu pai, porque eu faço tudo por eles, entendeu? Minha vida eu devo muito a eles, e estava no meu momento de cuidar deles também, de fazer tudo que eles fizeram por mim, fazer por eles agora. E a minha mãe já me conhece, eu não mudei ainda. Quando eu chego triste, quando eu empato um jogo, eu perco um jogo, ela já sabe como é que eu vou estar no dia, e ela já chega perto de mim, faz aquele carinho de mãe que só ela sabe, entendeu? Então, até tá vindo pro jogo de amanhã, não sei também se ela vai querer assistir o jogo no Beira-Rio, mas ela tá chegando aqui agora. Então, fico muito feliz de poder estar vivendo tudo novamente ao lado dela, ao lado dos meus familiares. Então, isso aí não tem preço. O momento atual, Tyson, do futebol brasileiro, depois de tantos anos jogando em alto nível, na maior competição, na maior liga interclubes do mundo, que em paralelo tu consegue traçar para o nível técnico para o atual momento do futebol aqui no Brasil? Que o Brasil tem, talvez, o maior, provavelmente o maior celeiro, o maior número de grandes jogadores espalhados pelo mundo, todo mundo sabe. Mas como está o nível técnico hoje do futebol no Brasil? O que que falta para o Brasil qualificar mais suas ligas locais? Acho que o futebol brasileiro, cara, campeonato brasileiro em si, é um dos campeonatos mais difíceis de ser jogado, velho. Porque tu vê no final de semana Flamengo e Cuiabá dentro do Maracanã, o jogo acabou 0-0. Entendeu? Tu vê outros jogos assim, tu vê os jogadores competindo, tu vê uns times que às vezes tu acha que o jogo vai ser. Ah, hoje vai ser fácil porque é contra aquele time, porque vai ser. Não, negativo, cara. O futebol brasileiro tá muito, muito parelho, entendeu? Mas eu sinto muita falta de ver jogadores de categorias de base chegando, entendeu? Isso aí eu sinto muita falta, porque antigamente, no meu tempo que eu subi profissional, tinha o Sandro, tinha Ramon, tinha Sidney, tinha Pato, tinha muitos jogadores que estavam já no profissional, entendeu? E hoje em dia tu vê muito poucos jogadores de base, às vezes. O Santos usa muitos jogadores de base deles. A equipe do Santos tem muitos jogadores que é categoria de base jogando. Então, eu acho que a base é investimento que todos os clubes têm que fazer, porque vai ser a base que vai ser o princípio daqui uns anos, entendeu? É a categoria de base que vai ser, os meninos da base que a gente tem
ter muito cuidado, dar muito valor. E também, às vezes, eu fico me perguntando que é muito difícil tu lançar assim de primeiro um jogador de base e querer que ele resolva já. Não foi comigo, não foi com o Pato, não foi com os outros que tiveram aqui, com o Nilmar. Tem que ter muita calma com esses meninos que estão subindo da categoria de base. Eu entendo eles que eles querem jogar assim de primeiro, já querem entrar dentro do Beira-Rio e ver aquilo tudo e ver. Aí tem que ter muita calma com eles, porque é um campeonato difícil, campeonato brasileiro, uma Libertadores, uma Copa do Brasil, é um campeonato difícil, tem times muito difíceis no campeonato. Tyson, só para encerrar então a última pergunta nossa aqui hoje, é uma pergunta já um pouco mais pessoal, então, que mostrando esse carinho da torcida desde que tu saiu lá em 2010, muita gente começou a usar a partir de 2015, 2016, os teus tweets antigos, né, para representar momentos e tal. Eu acredito que tu tenha visto isso já algumas vezes, e principalmente agora na tua volta ao Internacional, quando tu mudou o teu Twitter, botou Tyson Freda 10. Muita gente pegando tweet lá de 2011, 2011. Nossa. Como é que tu viu esse carinho da torcida também logo quando tava longe? Ah, cara, às vezes chega a ser até engraçado o que eu escrevi ali, né, cara? Às vezes eu tô em casa, eu começo a ler assim, eu dou muita risada, velho. Eu falava, o que que a carência de ficar longe do Brasil não faz, né? Eu sentava ali, escrevia partes de música, eu escrevia coisas que acontecia, eu escrevia outras coisas. Pô, tem coisas ali de 2011 que tem até coisas do Chaves, entendeu? E aí eu ficava assim, cara, me sentia muito sozinho, cara, no meu começo na Ucrânia, eu me senti muito sozinho, entendeu? Aí a internet me salvava, porque ali eu tava ali brincando e tudo. Aí hoje eu vejo ali, às vezes, muitos torcedores vão lá e, pô, pegam coisas de 2012, de 2013, velho. Aí eu fico olhando e falei, meu Deus, olha aqui que eu escrevia, cara. Isso aqui não pode ser verdade. Mas é muito bom de lembrar essas coisas assim, tá ligado? É muito, eu fico muito Sim. assim, às vezes eu fico pensando, cara, eu era um moleque mesmo, né? Que agora eu já fico pensando, eu não perdi meu jeito de ser, entendeu? De sorrir todo dia, de estar alegre. A vida me ensinou isso aí. Eu já passei muitas coisas na vida, já fiquei muito triste pra tá triste toda hora. E às vezes muita tristeza não te traz coisas boas, entendeu? Minha mãe e meu pai sempre me falaram isso, cara. Tu tá triste não te traz, só te traz coisas más, fica pensando só em coisas. Então eu tô sempre pensando positivo, cara. Tudo que é coisas que eu faço, eu levo pra vida, eu sempre peço, eu penso positivo. Vai dar certo. Já deu certo. Eu sempre penso assim, já deu certo. Então. Aqueles Twitter que eu tenho ali, às vezes eu fico olhando e falei, olha aí o que eu fazia, velho. Mas graças a Deus, agora eu já tô um pouco mais mudado. Mas é bom de lembrar que eu fico rindo ali, às vezes, ali me dá até. Eu fico debochando de mim mesmo. Não, a torcida adora aqueles tweets mesmo. E eu mesmo já usei muito aqueles lá. Então, Tyson, muito obrigado de verdade por aceitar o convite aqui da Rádio Colorada, por conversar conosco. É sempre um prazer te receber por aqui. A gente agradece de coração mesmo. Tu é ídolo de todo mundo aqui, né? Não é diferente do resto da torcida. Eu que Brigadão agradeço, cara. mesmo. E obrigado, bom descanso aí, bom treino para ti. Obrigado, valeu, muito obrigado, cara. Agradeço o carinho e desejo sucesso a vocês aí. Hernani, bom te ver, cara. Deus abençoe, viu? Valeu, meu querido, grande Tasso. Valeu. Fica com Deus, tá? Deus abençoe. Tchau, tchau. Cruzamento para a área de três quartos. Olha do outro lado de cabeça, a bola vai atrás, é gol! Gol! Clube do Povo! Canta comigo, torcedor! Canta comigo, torcedor colorado! Tyson! Tyson! O T10 colorado! E é isso, galera. Esse aqui foi mais um vídeo. Deixe seu like e se inscreva no canal.